pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês os nail foils. É uma alternativa bem legal ao esmalte para quem quer alguma coisa bem diferente, porque ela é completamente diferente do que a gente está acostumado a ver em esmalte. Por mais que a gente passe os holográficos, os craquelados ou qualquer outra coisa assim, mesmo aqueles desenhos, é completamente diferente, porque esse são desenhos prontos, na maioria das vezes metálicos, mas tem outros também, mas os que chamam mais atenção são os metálicos, mesmo porque os desenhados ficam pau a pau com a impressora de unhas. Logicamente, a impressora de unhas é mais difícil encontrar do que os foils. Mas vamos mostrar aqui como é que faz. Seguinte, tem uma cola especial para eles. Essa cola é vendida no site. Você pode passar uma camada da cola. Não precisa passar muito, não. Essa cola, ela vai ficar meio... Quando secar, vai ficar meio grudenta. Ela é meio branquinha, assim, e quando seca, fica transparente. Aí você sabe que secou. E ela parece bastante com a cola de cílios, mas não é. Eu já testei com cola de cílios e não funciona. Também a textura e até o cheiro parece cola tenaz, mas também não é, porque a cola tenaz não fica grudenta quando seca. Essa vai virar um durex mesmo. E é essa a intenção. Aí você vai pegar o foil e vai cortar. Eu, tonta, coloquei aqui sem cortar. Na verdade, você pode colocar cortando ou não. Se alguém estiver aplicando pra você, dá até pra colocar sem cortar. Sem cortar, o bom é que você aproveita mais os foils, gasta menos e dá pra usar outras vezes. De qualquer forma, esses foils mesmo que você cortar, você pode guardar eles, porque a parte de cima e até do lado ficam umas sobrinhas. Então você pode colocar nas unhas que tiverem com falha, ou fazer uma francesinha, não sei. Dá pra aproveitar depois. Então, pra ficar mais fácil, você corta, de preferência não com as unhas já com a cola, igual eu, Anta, fui fazer aqui, já tinha passado a cola, e depois que eu resolvi cortar, aí sai grudando tudo. Mas, então, corta antes de passar a cola. E coloca na unha. Toma cuidado pra não ficar nenhum enrugadinho no papel, porque isso vai fazer o desenho não aderir direito. É fácil? Não. É difícil? Não. É tudo questão de jeito. Essa aqui é mais ou menos a terceira vez que eu tô fazendo, e resolvi já gravar o vídeo, porque eu já vi que já dava legal. Mas não tem muito segredo. O principal é deixar a cola secar bem, pra ficar esse durex. Se você colocar com a cola molhada, não vai funcionar, por mais que você deixe o papel lá pra sempre. E aqui, ó, eu tô mostrando pra vocês, já eu nem coloquei em todos, mas eu quis já tirar pra vocês verem como é rápido. Ele encostou na unha, praticamente já saiu, a não ser que a cola esteja molhada, e ele não vai sair mesmo. Olha esse efeito, gente, é realmente o máximo. Eu tô muito apaixonada por esses foils. E tem de todas as cores, de todos os tipos, com todas as texturas possíveis. Texturas não, né? No caso é estampas. E você colocou na unha, dá pra dar uma esfregadinha com o palitinho mesmo. Algumas pessoas fazem com cotonete, algumas pessoas fazem com a própria unha. Mas a verdade, de verdade, é que assim que você coloca, você já sente ele soltando onde ele grudou. Então, eu não sei até onde é muito real isso de esfregar o palito. É mais assim, você apertar toda a superfície para que ele fique grudadinho na unha. Ele ficou grudadinho, você não precisaria ter apertado necessariamente com o pauzinho. Podia ser com a unha, com o dedo. Nem precisava mesmo o pauzinho. Algumas vezes você vai tirar, olha, como nessa. Aí eu volto e passo de novo, como se fosse aquelas figurinhas que a gente fazia no caderno. Mas não adianta. Experiência própria. Por mais que você raspe ali, aquela partezinha
Saiu, não saiu, não saiu, fim, tira ele. Já era para isso que serve. Passar um esmalte bem parecido, da base da cor embaixo dos foils, embaixo da cola. Aqui eu achei um azul que tinha, parecia legal com esse esmalte, só que eu não passei duas camadas. Então não ficou tão legal quanto deveria nesses vãozinhos que ficam. E fica mesmo, isso é normal dos foils, tá? Esse é o resultado básico de como fica. Tô tentando mostrar aqui. Uma coisa muito importante: as bases que tem álcool, a base de brilho, base de. Como fala? Secagem rápida. Elas não funcionam, elas tiram o brilho do foil. Tem umas que até tiram toda a tinta do foil. Fica bonito? Fica, mas aí perde praticamente 80% do efeito. Ainda fica metálico, mas pra ficar com o desenho, aqui essa base é a perfeita que eu achei. É uma da Risqué, é uma base transparente, não é de brilho, não é de secagem rápida, tá? E ela passa e não tira quase nada, tira assim 98%. Tira não, fica 98%. Sai 2% do desenho. Então é muito pouquinho que perde mesmo. E o ideal seria passar duas camadas e não passar várias vezes, porque você passando mesmo essas, que não tiram o brilho, se você passar muitas vezes ele começa a desfazer o foil. Então passou uma, depois que tiver bem sequinho, passa mais uma camada, porque ele é bem frágil. E passando duas camadas ele já fica mais fortinho para não esbarrar. Isso eu não tô falando de louça, não. Tô falando de coisas normais, só de. Você tá se maquiando, se trocando, esbarrando em alguma coisa, ele já vai saindo. Então passa duas camadas, querendo até três, é interessante. Só que daí quando começa três já corre o risco de descascar. Bom, é isso. Espero que tenham gostado. Tem lá no site para vender. Qualquer dúvida, me escrevam. Beijo, tchau.